Mundo rodoviário na estrada. Neste ano de 2015, nós estamos apresentando para você aqui, mostrando o radiador. Esse daqui ele já tem uns componentes eletrônicos a mais do que o outro modelo que a gente mostrou, por ele ter ar-condicionado. Esse daqui é o reservatório de água do ar-condicionado. Aqui a gente tem a válvula, né, de abertura da porta dianteira. A gente tem aqui um atuador hidráulico para poder sustentar aqui a tampa. Acabamento mais bonito esse modelo, ele já tem seta de LED e ele já estava, ele foi encomendado aqui já próximo do lançamento do VIP 3. Aqui a gente tem essa janela com vidro colado, por ele ter ar-condicionado, vocês podem notar aí que as janelas são maiores, né? Elas não abrem, elas são isoladas. Letreiro aqui na lateral, como o Guilherme havia comentado no outro vídeo. Esse daqui já é um modelo mais completo. Vem comigo, Gabriel. Vamos mostrar aqui a parte interna. Aqui a gente tem alguns detalhes a mais. Vocês podem notar aqui pelo isolamento acústico, né? Gabriel, o que você pode comentar sobre o tecido dos bancos? Bom, gente, sem ter o que falar, sem dúvida nenhuma. Na minha opinião, esse carro é melhor do que o Move. Com certeza. As cadeirinhas são muito mais confortáveis do que o Move, não é muito, porém, são mais o banco de veludo, com cortininha, ar-condicionado, tudo numa tranquilidade. Ah, é detalhe que o Move não tem cortina, né? Isso mesmo, não tem bagageiro. Detalhe que esse modelo aqui, ele tem bagageiro e tem iluminação de LED, gente. Iluminação de LED. Aquele outro modelo é lâmpadas comuns. E esse daqui é lâmpada de LED, iluminando o corredor. É, lembrando que esse modelo aqui a gente tem um exaustor. E lá, daqui a pouco a gente vai mostrar o filtro do ar-condicionado. É, esse aqui a gente tem aqui o alçapão, né, que pode ser utilizado como saída de emergência. É, esse modelo aqui, caso alguma pessoa particular for comprar ele, pode utilizar ele como veículo rodoviário. Porque ele possui todo o conforto de um modelo rodoviário. Em uma carroceria urbana. Vamos mostrar aqui os detalhes, né, do painel aqui. A gente tem essa luz de LED, né, de cortesia, que está presente no VIP 3. Comenta aí pra nós, Gabriel. Bom, gente, aqui nós temos o tablet do... Como é que é? O tablet aqui é? É o tablet GPS, né, de comunicação com a... entre a empresa e o veículo, né? Isso aí. É, que está presente nos veículos do Move e está presente nesse modelo executivo. Lembrando que os ônibus metropolitanos não possuem GPS, apenas os executivos e os do Move é que estão começando a ser implantados o GPS. O painel você já conhece, é o mesmo painel do outro modelo que nós apresentamos. O motor também é o mesmo. É, aqui só tem uns acabamentos a mais. Aquela saída de ar que o Guilherme tinha mostrado anteriormente, agora aqui ela faz jus, já que esse modelo possui ar-condicionado. Ali a gente tem um ventilador, né, para o motorista,
Ali a gente tem outra saída de ar condicionado para o motorista. Gabriel, comenta aí pra nós. Bom, a gente tem aqui a placa parada solicitada, 3 espelhos para o motorista ver o que está acontecendo na parte de trás do veículo, alguma briga, etc. Aqui nós temos as informações diárias da empresa, o DR. Aqui nós temos o letreiro da FRP, que antes nós tínhamos mostrado o letreiro da Mobitec, e esse é da FRP. Vai mostrar pra nós? Essas aqui são as válvulas, né, de abertura. As válvulas de abertura. Das portas. Que abrem as duas portas, né? Ali o painel vocês já conhecem. Agora vamos lá na parte de trás, só pra vocês verem. Nas novas do DR, né? Esse modelo possui elevador. Coisa que é obrigatória desde o início dos anos 2000. Elevador para cadeirante. Esse modelo aqui é uma versão luxuosa, né? Porque ele tem lixeira aqui na frente, tem lixeira lá atrás. Aqui a parte de trás aqui dos bancos aqui. Isso aqui, galera, é para as pessoas, para mostrar para vocês um veículo executivo metropolitano, para mostrar para os críticos que falam que a população não merece um ônibus de qualidade. E que para ter um ônibus de qualidade, a tarifa tinha que ser exorbitante. E não é verdade isso. Se a população reivindicar, ela consegue linhas desse ônibus com esse padrão aqui para linhas comuns. Aqui a gente tem até o banco dobrável aqui, ó, de tecido. Detalhe aqui da saída do ar. A gente tem bagageiro até aqui na parte traseira, ó. Aí. Poxa vida, por que não tem desse modelo nas linhas municipais, hein, Gabriel? É, ué, não move da vida. Seria muito bom para os estudantes, né, que carregam mochilas pesadas com livros, cadernos. É isso aí, ué. Você que é estudante, você sofre com isso, né, Gabriel? Exatamente. Aí, o móvel não tem isso. Cadeiras bem de veludo. Aqui, a gente tem que mostrar aqui o filtro do ar-condicionado, ó. Foi mal aí, Gabriel. Aqui, tem pessoas que iriam criticar, falar que, com bagageiro não tem sistema de alça. Ó, as alças aqui. As alças. Mostra pra lá. Aqui nós temos as cadeiras amarelas, lugares reservados para idosos, pessoas obesas e grávidas. Também o acabamento de veludo. Sim. Só um comentário a mais, né, Gabriel? Que esse ar-condicionado aqui é da marca Thermo King. Já mostramos da Denso e agora Thermo King. E agora, né, finalizando o nosso vídeo aí, né, Gabriel? Não? Página do Oliveira Bus, também o Elite.